falando pro Paraná inteiro, pro Brasil inteiro, pro mundo inteiro. Isto é a maior putaria! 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 Ah, vá merda, porra! Vá merda! Vá! Tinha que mandar fuzilar esse ordinário em praça pública. Tô completamente tarado! Tarado! Chega aqui, ô palhaço, idiota. Chega aqui, presta atenção. Esse cara é um xarope. Chapado. Um chapado. Veja o que você fala pra você não ser processado. Viu, seu idiota? Você é burro. Olha só o cabação. E ninguém fala merda nenhuma. Parece que tá todo mundo cagado.